Olá, meu amigo rádio amador, você que trabalha com aferição de equipamentos aí, produtos de estética, né, que usa radiofrequência também, transmissor de FM, segue nossa linha de cargas de RF aqui, ó. Tá? Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. Aproveitando aqui, ó, inscreve-se no nosso canal e deixe seus comentários aqui, tá? Essa é uma carga de RF, vai de 50 watts até 150 watts. Essa é com N macho, temos na versão aqui, ó, com N fêmea. E várias versões de potência aqui, tá? Essa até 150 watts com N-fêmea. Essa com atenuador. Temos com amostra de sinal também. Temos aqui, ó, com 50 watts, aguenta pico de 100 watts. Ó, com UHF fêmea, N-macho, N-fêmea. Ela tá um N-macho. Versões aqui de 250 watts. Temos cargas de RF desde 5 watts para calibração de HTs, terminais, né? Ponta de 50 ohms até 500 watts e com amostra de sinal até 500 watts e com uso fixo, né, 30 dB fixo até 150 watts, de 50, 100, 150 watts. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. Hoje vamos fazer uma simulação aqui, ó, para os meus amigos rádio amador. Esse é um PY, nós já fizemos um vídeo aí, passa a rolar os vídeos aí. E esse aqui é um PX, rádio PX aqui. Nossa, um rádio bonito aqui, ó. Acho que poucas pessoas têm um rádio desse aqui no Brasil, tá? Ele pega até canais de FM aqui, ó, de rádio VHF, ó. Pega a faixa do cidadão e três faixas de FM aqui para uso marítimo aqui. Um excelente produto aqui. Pena que é uma relíquia, não fabrica mais, né? Aqui é o vatímetro. Vou apertar o PTT do transmissor. Vamos ver o que acontece, ó. Apertei aqui, ó, tá vendo? TX no máximo. A refletida aqui, ó, PTT tá apertada, zerada. Tá medindo onda estacionária aqui. Então é um produto que serve para você medir ondas estacionárias ou diretas, né? Vou medir potência direta. Como é um rádio antigo, acredito que ele tem uns 3, 4 watts aqui. O batimento tá na escala aqui, ó, de 5 watts, tá? Essa última escala aqui, ó. A tela também tá até oxidada do batímetro ali. Pra gente ter, deixa eu acertar um foco aqui, pronto, acertei um foco. Acho que o que tá desfocado é o vatímetro, olha lá. Ó, apertei o PTT, ó. Então ele dá quase 3 watts aqui, tá bom? Ele tá ligado diretamente nessa carga de RF aqui. Então é um produto que nós comercializamos aqui, que são as cargas de RF, ideal para aferição de rádios, transmissores, calibração, tá bom? E é isso aí. Muito obrigado aí por ver nossos vídeos, seguir nosso canal. Estamos comemorando aqui 2,5 milhões de visualizações no canal. Você, ao comprar os produtos da nossa empresa, que você acaba gerando empregos aqui no Brasil. Somos uma empresa de engenharia desenvolvendo tecnologia nacional aqui. No ramo de radiofrequência, divisores, né, ó. Você ligar várias antenas, desde o sistema de rádio comunicação até o sistema celular. Fabricamos antenas de RF para uso do PX, PY, antenas dual band, tá bom? N linha de produtos aí. Meu, muito obrigado de coração, um abraço, estamos juntos aí. Valeu, hein? E não se esquece de inscrever no nosso canal e deixar seus comentários, hein? E ao seguir nosso canal aqui e comprar nossos produtos, você acaba gerando empregos aqui no Brasil. Coisa que nós tantos precisamos aqui para o desenvolvimento da nossa pátria aqui. E afastar o desemprego de vez da nossa terra aqui. Valeu, um abraço, muito obrigado, hein? E ao seguir nossos vídeos também, você acaba financiando nossa empresa, porque é dela que saem os recursos, né, para nossa geração de empregos aqui no Brasil. Um abraço, meu, muito obrigado, hein? Valeu, hein? Tchau, tchau. Olá, meu amigo, minha amiga. Aproveita aí, ó, já vai se inscrevendo no nosso canal aqui, deixando seus comentários, tá? Hoje vamos falar da nossa carga de RF, mas de uma forma diferente. Ela vai estar ligada hoje para a gente observar aqui como que é o comportamento da nossa carga, tá? Estamos aqui com um radinho aqui, Yaesa, ó. Rádio bom aqui, com 50 watts. E vamos ligar também depois com rádio PX para a gente dar uma olhadinha. Temos várias cargas aqui, ó. Essa na versão aqui de 50 watts a 150 watts. Conector, ó, N macho. Temos na versão aqui de 250 watts aqui, ó. Conector N macho, mas podemos fornecer, aliás, N fêmea, mas podemos fornecer com N macho também. E temos a versão aqui, ó, de 50 watts compacta com N macho, N fêmea, N macho, UHF fêmea.
Podemos fornecer aqui também com UHF fêmea, se desejar, tá bom? Temos outra versão aqui, ó, com N fêmea. Outra versão aqui com N fêmea. Temos uma versão aqui, ó, com atenuador, tá? Nós temos duas versões de atenuadores. Uma com atenuador independente da frequência, que é até 2.7 GB. Sai 30 dB fixo, travado aqui, independente da frequência, até 150 watts. Temos a versão de 100 e 150 watts. E temos uma versão também que você injeta potência que é até 500 watts. Isso é um valor que é atenuado maior que 30 dB, tá bom? E temos essa versão que a gente vai testar hoje aqui, que é o mesmo comportamento das outras. É uma carga aqui de... Temos uma versão de 50 watts, 80, 100, 150 watts. Tá vendo? Ó, compacto. E temos uma versão também com a saída de amostra aqui. Você vai ver nos outros vídeos nossos, se procurar no canal aqui, tá bom? Aqui ela tá ligada, ó, diretamente no wattímetro. Você tem uma frequência qualquer aqui, ó. Vou dar o PTT no rádio aqui, ó. Dei o PTT, ó, tá vendo? Ó, 50 watts. Agora eu vou girar aqui, ó, a escala para ondas refletidas, né? O batímetro analógico aqui. Aí você tem que virar a orelhinha dele aqui, se ele deixar. Tá? Então faz tempo que eu não uso ele aqui. Tá aí. Isso é uma forma de a gente medir ondas estacionárias, né? O ROI, VSWR. Agora vou apertar o PTT, ó. Tá vendo que eu apertei o PTT? O ponteiro lá mal se mexe, ó. Isso é um sinal que a carga está boa, né? Então ela serve para você testar aqui o cabo de entrada, cabo de saída, calibrar a potência do rádio e testar a carga também, né? A carga, enfim, é mais com uma referência que é uma antena perfeita e não irradia para lugar nenhum. Deixa eu ver se eu consigo aqui setar a potência para a menor potência aqui. A low aqui, ó. Vamos ver aqui agora. Você tem a potência para o terminal. Pode ver que a potência agora caiu bastante aqui, né? Ó. Parece que nem lê, que tá tão pulo de minha escala aqui. Já tá dando 10 watts aqui. Pode ser a escala de 50 watts. Essa de cima aqui, deixa eu ver aqui. Pera um pouquinho, deixa eu ferir que aqui tá meio complicado aqui. Tá, a chave aqui. Ó, então aqui vai ser a escala de baixo aqui, essa escala aqui, ó. Em torno de 2 watts aqui. E é isso aí, pessoal, ó. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado, tá? Gerando empregos aqui no Brasil. Ó, você tem pra potência alta de novo aqui, ó, 50 watts aqui. Somos uma empresa de engenharia gerando empregos aqui no Brasil. Temos vários produtos aqui para comercialização, né? Desde cargas de baixa potência, cargas de alta potência e microcargas, são os dummer, né? Jumper. Uma carga parecida com isso daqui, não está aqui no vídeo agora, mas você pode rolar nos vídeos aí e ver. Aí você espeta aqui para você testar HT, testar os transmissores, testar cabo, ver se está perfeito ou não, né? E é isso daí, ó. Muito obrigado por perder um pouquinho do seu tempo aí por ver nossos vídeos. Um obrigado aí, um abraço. Somos uma empresa nacional gerando empregos aqui. Temos cargas desde 50 watts, de 5 watts até 500 watts. Com saída atenuada ou amostra de sinal. Com conectores N, UHF, N macho, N fêmea, UHF macho, NHF e UHF fêmea. Basta fazer encomenda aí, tá bom? E essa é a nossa carga que estava em teste aqui, ó. Muito obrigado, um abraço e até a próxima. E não se esquece de inscrever no nosso canal aqui. E você acaba contribuindo para a nossa empresa, gerar mais pesquisa, mais desenvolvimento e gerar empregos aqui no Brasil, que é tão importante, né? Que hoje tudo é da China, tudo é da China. Uma forma da gente reverter esse quadro aqui é gerar empregos aqui mesmo no Brasil. Não lá nos nossos amigos chineses, né? Um abraço, muito obrigado e até a próxima aí. Prazer em ver vocês aqui no canal aqui, hein? Valeu aí.